Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório. No vídeo de hoje eu quero apresentar para vocês como utilizar o sensor de umidade do solo e como utilizar o sensor de umidade do solo com o Arduino, como construir um código bem simples para fazer ele funcionar. Eu tenho certeza que assistindo esse vídeo vocês vão conseguir entender como que ele funciona e como que vocês precisam fazer o código no Arduino. E se vocês estão cansados de assistir tutoriais na internet que vocês não conseguem entender como as coisas funcionam, pois é, seja muito bem-vindo, aqui é o Julia Labs. Nesse localzinho aqui eu sempre vou explicar para vocês da maneira mais simples possível e o código mais fácil do universo para vocês compreenderem como alguma coisa funciona no Arduino ou com alguma outra tecnologia. Então, assim, quer receber um conteúdo bastante simplificado de como as coisas funcionam, sem aquele monte de palavra técnica que parece que a gente nunca entende nada? Pois é, se inscreve aqui no canal, deixa o joinha aqui nesse vídeo, apoia esse conteúdo por aqui e simbora, porque hoje a gente vai falar do sensor de umidade do solo. E o vídeo de hoje ele é patrocinado pela PCBWay. A PCBWay é uma fábrica que produz placas de circuito impresso com ótimo custo-benefício. Foi com eles que eu produzi a maior parte dos projetos de placas de circuito impresso que eu já construí com vocês por aqui. Então, caso vocês tenham interesse em tirar os projetos de vocês da gambiarra, começar a profissionalizar os projetos de vocês, produzir placas de circuito impresso, dá uma olhadinha aqui na descrição do vídeo que eu estou deixando o link da PCBWay para que vocês possam conhecer o serviço deles também. Então, vamos começar a simplificar como que funciona o sensor de umidade e como fazer a ligação dele no Arduino. Vamos para a bancada. Vamos começar fazendo a ligação eletrônica, então, do nosso sensor de umidade do solo e o nosso Arduino. O nosso sensor de umidade ele é composto por essas duas partes. Nós temos essa parte aqui, que é composta por dois materiais condutores que estão expostos, e essa parte aqui ela será enterrada na terra, e nós temos esse circuito comparador que vai possibilitar que a gente consiga interpretar essa umidade aqui e trazer de uma forma que o Arduino consiga entender, e assim a gente vai conseguir construir diversos códigos em cima disso. Vamos lá, a conexão ela é bastante simples. Primeiro, dá para perceber aqui que nós temos essa parte aqui com dois pinos no nosso comparador e essa será conectada aqui no nosso eletrodo. Não tem importância a polaridade, então é só a gente construir essa conexão. Eu vou fazer essa conexão com fios jumpers fêmea-fêmea, então assim fica bem fácil de construir essa ligação. Olha só, já temos então nosso sensor de umidade do solo conectado ao nosso circuito comparador. Agora vamos entender de perto como é que funciona esse circuito comparador. O circuito comparador ele tem quatro pinos. Dois deles são de energia, VCC e GND. O VCC e o GND fica bem fácil de entender como que a gente precisa conectar no Arduino. O VCC vai nos 5 volts do Arduino para a gente poder fazer a alimentação desse circuito. E o GND vai em uma das portas GND do Arduino. Fiz a conexão no circuito comparador e agora vamos fazer a conexão no Arduino. VCC no 5 volts e o GND no GND, em uma das portas GND, assim dessa forma. Agora me sobraram duas outras portas aqui nesse circuito comparador, a porta D0 e a porta A0. Essas portas identificam qual o tipo de dado que eu vou querer ler do meu sensor de umidade. A porta A0 se refere a uma leitura analógica e a porta D0 significa uma leitura digital. E nesse momento tu precisa compreender que tipo de leitura tu quer fazer no teu sensor de umidade. Nesse caso aqui, eu vou utilizar a porta zero, porque eu quero fazer uma leitura analógica. Eu quero não só sentir se está úmido ou não está úmido, não quero receber apenas 0 ou 1. Eu quero receber qual é a quantidade de umidade que tem ali. Então se eu quero saber a quantidade, então eu vou precisar de uma porta analógica. Por isso eu vou conectar aqui na porta A0. E posso fazer uma conexão aqui em uma das minhas portas analógicas no Arduino. Poderia ser qualquer uma. Vou colocar na A0 também, porque eu tenho bastante portas disponíveis aqui nesse momento. Prontinho, agora minha conexão foi feita. Lembrando que se eu quisesse utilizar uma porta digital, eu, ao invés de utilizar a porta analógica, eu utilizaria a porta digital. E ao invés de colocar na porta analógica aqui do Arduino, era só eu usar uma das portas digitais.
Como eu quero fazer essa leitura analógica, o meu circuito ele já está pronto. E agora a gente vai lá para o computador e eu vou mostrar para vocês como o código para fazer as leituras com sensor de umidade é muito simples. E vocês vão conseguir entender certinho como que isso acontece. Bom, vamos falar um pouquinho de código agora. Como que funciona a leitura de um sensor de umidade no Arduino? Como vocês sabem, eu gosto de construir códigos muito básicos quando eu passo essas instruções para vocês de como que utiliza um sensor ou como utiliza um atuador no Arduino. Isso porque eu acredito o seguinte, se vocês compreenderem o básico de como que acontece essa leitura, vocês não vão ficar dependendo de códigos que vocês viram em alguma referência. Vocês de fato vão compreender como que acontece essa leitura e vão poder tanto construir os códigos de vocês, como também dar uma olhada nos códigos da internet e de fato compreender o que, que aquilo está querendo dizer, o que está acontecendo ali. Então eu trouxe para vocês um código extremamente básico. Estão vendo que tem poucas linhas, né? Deixa eu passar por ele com vocês. Primeiro, aqui eu construí uma variável para mim poder chamar ali os pinos do Arduino, para mim poder representar o meu pino A0, que é onde eu conectei o meu sensor de umidade ali no momento onde a gente fez a conexão eletrônica na bancada, tá bom? Depois eu dou um serial begin. O serial begin, ele serve única e exclusivamente para a gente poder utilizar o serial monitor. Ele não está sendo aplicado em mais nada aqui. Então, serial begin para a gente poder fazer a leitura, né, para poder escrever o serial aqui depois. Se eu não fosse fazer essa escrita, não precisaria também do serial begin. Estão vendo que eu gosto de códigos bem minimalistas, né? Eu sei que vocês também gostam para ter mais facilidade para entender. Depois disso, eu vou categorizar então o meu sensor de umidade, né, o pino sensor de umidade, como um input. Isso significa que eu estou configurando ele para receber uma informação que está no mundo. Se fosse, por exemplo, o caso de um LED ou de um motor, eu colocaria como output. Então, para mim, enviar alguma coisa, alguma informação, alguma atuação para o mundo. Mas nesse caso é um input, porque eu estou recebendo, é um sensor. E aqui no meu loop, eu construí a seguinte lógica, muito simples, que eu vou fazer um serial print, ou seja, eu quero escrever no meu serial, eu quero conseguir observar essa informação, né, de maneira textual, um analog read do pino do sensor de umidade. Então, eu fiz uma leitura analógica nesse pino aqui. Depois eu dou um pequeno delay só para essa informação não ficar bem doida na tela, né? Para as coisas irem calmamente ali sendo mostradas. Beleza? É isso, gente. É só isso. Eu vou enviar aqui o código para o meu Arduino. Vamos esperar ele ser enviado aqui. Ó, vocês estão vendo que o meu Arduino já está aqui na bancada, ó, para mim mostrar para vocês como tudo isso está acontecendo. Bom, acabei de fazer aqui o upload do código no Arduino e agora eu posso verificar o que está acontecendo aqui pelo meu serial monitor. Porque eu pedi aqui no meu código que fosse feito um serial print para que eu pudesse verificar qual é o valor da leitura que está sendo capturada ali no meu sensor de umidade do sol. E vocês vão perceber que nesse momento ele está ali com um valor próximo a 1023, 1022, às vezes ele vai para 1020. Isso porque a leitura de um sensor no Arduino, nesse Arduino Uno aqui, ele vai de 0 a 1023. Então, tu vai ter um valor de 0 a 1023 que vai representar o que tu está querendo medir no mundo físico, independente do sensor que tu está utilizando. Nesse caso aqui, a gente está utilizando o sensor de umidade do solo e ele está apontando nesse ambiente onde não tem umidade nenhuma, porque ele não está em solo nenhum, então ele tem zero de umidade aqui, ele está apontando 1023. Agora eu quero mostrar para vocês o que acontece quando a gente coloca esse sensor em um ambiente úmido, né? Que tipo de leitura ele vai receber, que tipo de valor ele vai receber. Então aqui, ó, só de eu estar nesse pano que estava meio sujo por aqui, ele já está modificando um pouquinho a leitura. E agora eu vou pegar meu copinho e vou despejar um pouquinho de água aqui em cima do sensor para deixar essa área bem úmida. Tem que tomar cuidado também para não, né, não construir um curto-circuito, não jogar água em cima do Arduino, né, nesse momento, muito importante. Então, ó, deixei essa área do sensor bem úmida e o que vocês estão observando agora é a cereja do bolo que eu queria trazer para vocês. Estão vendo que o valor diminuiu bastante e agora eu tenho nesse ambiente bem úmido aqui, que está esse paninho aqui, um valor ali próximo de 300, próximo de 200. Vamos ver, ó. Eu vou começar a tirar o sensor daqui para vocês verem o que vai acontecer. Ó, tô tirando bem devagarinho e olha o que vai acontecendo.
O número vai devagarinho aumentando. Isso significa que eu estou tirando a umidade desse sensor, ou seja, o número está voltando a ficar muito próximo de 1023. Ó. Se eu tirar totalmente, ele vai bem próximo desse valor. Isso significa o quê? Agora, para fazer com que essa leitura aqui esteja dentro do teu projeto, tu vai fazer esse ajuste fino, identificando qual é a quantidade, qual é o valor que está aqui demonstrado nessa leitura, que vai corresponder a uma unidade-chave ali da umidade do teu sistema, e tu vai conseguir construir uma lógica de programação aqui no loop do Arduino para que atenda o teu projeto. Então, estão vendo que eu passei para vocês uma parada bem básica, né? E o que vocês vão fazer com isso vai depender muito do projeto específico que vocês estão desenvolvendo. Agora eu quero mostrar para vocês um caso aplicado, né? Uma plantinha inteligente. Como que eu faria monitoramento da umidade do solo para essa plantinha aqui? Primeiro, eu enterrei aqui o meu sensor de umidade bem próximo da raiz. E percebam o seguinte, ó, o sensor ele precisa estar bem enterradinho. Se vocês deixarem muita parte do sensor para fora, vocês vão perder precisão ali nessa leitura. Parte do sensor vai ficar para fora e ele vai identificar como se estivesse seco. Então, ó, deixa o sensor bem enterradinho aqui, bem próximo da raiz, para te ter precisão na leitura da tua plantinha inteligente. E aqui, ó, com esse sensor aqui nessa posição, eu reguei já a minha plantinha hoje pela manhã. Então eu sei que nesse momento ela tá com uma umidade bem ok, ela tá saudável. E eu posso verificar aqui, ó, que a leitura ela tá em torno dos seus 400, né? Então às vezes 400, 390, ela tá por ali e tá bem ok, né? É um range bem aceitável para a umidade do solo dessa minha plantinha aqui. Agora eu posso criar uma lógica em cima disso. Eu sei que quanto mais esse número aumenta, mais seco está ficando o meu solo. Então eu poderia fazer uma verificação, por exemplo, se esse número chegar lá próximo dos 600, dos 700, eu tenho que construir algum tipo de alerta, dizer que o meu solo está seco. Posso fazer um LED acender, posso fazer um buzzer tocar uma música, ou posso até fazer uma bombinha de aquário começar a funcionar e regar essa planta. Mas daí é questão do projeto de vocês. Eu não sei o que vocês vão inventar com isso daqui. Quem sabe nem plantinha inteligente vocês vão fazer, né? Mas eu quero mostrar para vocês como que isso aqui fica em código, ó. Como que eu poderia fazer essa verificação? Eu posso construir então uma lógica de programação de um if. Posso pegar aqui novamente essa leitura, né? Analog read do meu pino do sensor de umidade. E eu posso verificar então se essa leitura for um número maior do que 600. Se for maior do que 600, alguma coisa vai acontecer. E daí, aqui nessa parte do código, é onde vocês vão construir o que que vai acontecer. Se é um LED, se é um buzzer, se é uma bombinha de água, se é um display, se é um post no Twitter. Aí vocês que sabem, né? Então, algo vai acontecer. Né? Significa que a planta está seca. Opa, o solo está seco, né? E é isso aí. É assim que a gente faz a verificação de umidade agora com o sensor de umidade aplicado a um ambiente real. E aí, vai dizer, nem foi tão difícil assim, né? Faz a ligação correta no Arduino, escolhe se tu quer uma porta analógica, uma porta digital. Faz a leitura do teu código, ajusta a umidade ali. O código é bem simples, bem pequenininho, construi um negócio bem enxuto, sem um monte de frufruzinho para vocês entenderem o básico mesmo, né, de como isso tudo funciona. Tenho certeza que com essas instruções agora vocês vão conseguir tirar projetos do papel. E caso vocês estão utilizando essas informações que eu estou passando aqui para vocês para tirar alguma coisa do papel, para construir alguma coisa, não esquece de compartilhar comigo, me manda uma foto, me manda um vídeo do que tu está fazendo aí lá no nosso Discord, a gente sempre pode trocar uma ideia. E se vocês tiverem outras dificuldades, outras dúvidas nesse desenvolvimento, vocês também podem ir tirando as dúvidas lá no Discord. Eu, de vez em quando, costumo responder lá, mas também tem várias outras pessoinhas maravilhosas na nossa comunidade que estão sempre dispostas aí a trocar uma ideia sobre esse desenvolvimento de projetos maravilhosos que a gente tanto adora, né? E é isso aí, meu povo. Se eu te ajudei de alguma forma, deixa um joinha aqui, porque daí tu vai retornar aí essa ajuda pra mim, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo e tchau!